Menos de 1% dos professores do Distrito Federal recebem o teto salarial da categoria. Dos quase 23 mil professores que nós temos na rede, só 122 recebem o teto do plano de carreira, que é de R$ 11.879. Essa é uma informação dessa reportagem aqui, ó, do site Metrópolis. Eles fizeram esse levantamento para poder identificar que pontos do plano de carreira dos professores deveria então ser alterado. Essa informação mostra que há defasagem salarial. Lembra da meta 18 do nosso plano distrital de educação? E também a meta 17. A meta 18, ela dizia que quando o PDF foi publicado em 2015, a Secretaria de Educação, o Poder Executivo, deveria readequar o nosso plano de carreira à nova realidade do PDE, para que isso não acontecesse. Mas, infelizmente, essa meta não saiu do papel. E ainda temos a meta 17, que dizia que até o final do quarto ano de vigência do PDE, que já está acabando o ano que vem, deveria acontecer uma equiparação salarial. E aí, você acha que até o final do ano que vem a meta 17 e a meta 18 serão cumpridas? Você vai receber esse teto da Secretaria de Educação? Coloca para mim nos comentários aqui, ó.